o som, beleza? Diego, rapidinho, Diego, nesse gráfico aí, ó, esse esquema do dia anterior aí, ó, o 7,6, ele fez o pullback, né? O 7,7 tinha que ter caído, né? Deixa eu ver aqui, peraí. Aqui no 5 mesmo, né? É, no 5 mesmo. O 7,6 fez o. É, só que ele fez a negação também, né? Então, tinha que ter caído. Como ele não cai, o outro sobe. É, dá pra se imaginar isso aqui também. Só que você tinha isso aqui e isso. Então, pode ser. Por isso que foi importante a violinada, né? Aí ele tirou dos lados aí, né? Bom, ele já abriu tocando o gatilhinho ali dos 60 minutos, né? A gente marcou aqui, ó. Vamos ver o que ele faz aí. Eu não acelerei, né? Sempre esqueço de acelerar. Saiu positivo hoje, Diego. Opa! Hoje eu fiz quatro operações. Olha! Quatro operaçãozinha. Peguei um caldo Almeida lá, que nossa senhora. O cara falou, ó, compra no. Vai dar compra no Kendo, acho que foi 17. Quando testou para baixo direitinho. Violinada lá. Foi uma violinada linda, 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 linda. Ai, que legal. Parabéns. Valeu. Parabéns para o Almeida também. É. O Almeida é aquele que faz 500 pontos todo dia, né? É, faz 500 conto todo dia, né? É? Ah, ele no chão é bom, Nossa, tem que dar aula para nós também. hein? Tem. Para mim, né? Para Como mim, disse, para foi você. boa, foi boa, foi ótima ela. Foi top. Foi desenhada, né? Não tem nada muito claro. Pode ser um dia de alto, né? Isso que ele tá vindo ali de um monte de fundo. Vou esperar aí uma coisa mais desenhada. Ó, aqui não fazer nada, né? Olha 2 minutos que bagunça que tá lá. Aqui no 5 também tá. O que eu imagino, né? Se fosse um. Isso aqui tivesse que jogar para cima, ele já deveria ter subido, não subiu, né? Então vamos esperar esse candle aqui, pode descer. Só que não está me dando oportunidade de venda também, né? E aqui é um alvo, né? Então eu estou mais propício a buscar uma compra, já que eu estou numa região de compra, do que de venda, né? Ó, num 2 minutos já não rompeu. Ah, agora deixa. Sei, achei que ia dar uma operação por ali, mas foi embora. De repente dá aí, né? Se ele tivesse voltado para dentro da linha vermelha, você compraria? É, isso que eu tô pensando, né? Vamos ver se dá aí. Deixa eu ver quanto tempo falta pra ele fechar. 30 segundos, eu vou esperar ele fechar. Comprei por lá mesmo, tá? Fechou pra dentro, testou as mínimas de novo. Então, deixa. Deixa eu só montar a fibra aqui. Parcial de 700 pontos agora. Ah, vai ter que ser. Vamos ver. Deixa eu. Aqui, ó, vamos ver. Ó, negou a mínima, beleza, né? Então pode ser que vá. Tem essa fibra aqui, ó. Só que pode. O alvo principal, inicial dele é pelo menos nessa massa ou nessa aqui, né? Já que tá negando as mínimas, então tem que ganhar pelo menos essa. Vamos. Tentar buscar a máxima, né? Vamos ver se ele rompe o candle anterior. A gente continua. Por que comprou aí, irmão? Boa noite aí. Boa noite. Aqui, ó. Primeira coisa, marcação que é o quê? Gatilho lá dos 60 minutos. Tá na região. Entendi. Então aqui ele veio, fez essa movimentação, não subiu, vou para baixo. Meu gatilho de entrada foi o quê? O 2 minutos. Esse cara violinou todo mundo, fechou para dentro, esse testou para baixo. E aí Então, confirmou no 5, hora que ele fechou de novo, negando, né? Negando as mínimas aqui, ó. ô é, no Diego, cinco, eu. no cinco Ô ele puxou Diego. pra cima do gatilho. Pode falar. Ô Diego, eu tenho observado, assim, você quando violina as mínimas, você diz que ele nega as mínimas pela violinada você fala de negação das mínimas? É, não deixa de ser, porque o que que acontece? Isso aqui, se você olhar num tempo menor, você colocar. Deixa eu ver, vamos ver lá num minuto, só para ficar didático isso aqui. É, no 2 já dá para ver ali, ó. É, não, porque eu quero te mostrar o seguinte. Ele fecha para dentro, ó, tá vendo? Ah, Aí volta entendi, para tá dentro. certo. Então é uma negação, entendeu?
Só que nos 5 minutos é o quê? É uma só uma violinada. Interessante. Se eu estivesse falando Fibo aí, ó. Fibo de baixo. Oi? Se eu estivesse falando Fibo, né? O Kendo 3 veio para romper o fundo e falhou. Isso, é isso. Kendo principalmente 1, Kendo 2 isso. Aí, vamos dizer que parou uns 40% da alta, jogou para baixo, fez um pullback de baixo aí, ó. Dando 2 minutos como fosse topo duplo, né? Isso. Ó, aqui eu tiro o risco e vou levar a operação, né? É isso aí. Você fez a entrada aí porque se baseou lá no 2 minutos, não foi não, professor? Essa foi. Mas assim, eu já estava vendo a possível entrada aqui, tá? Ele me já explica de novo essa. Me explica essa entrada de novo, porque eu não consegui entender, cara. Eu tô apanhando muito com essas entradas que eu tô dando aí, eu tô perdendo direto. Simulado. Vamos lá. Primeira coisa que leva a ser importante, a gente tá acima do nosso ponto lá, tá? Aqui, ó, do 60, beleza? Essa marcação aí não é à toa. Deixa eu dar uma reforçada nela aqui. Tá. Região, né? Isso, primeira coisa, região, certo? Devo, aí... mostra para ele onde estava a Fibo antes. Ah, sim. Acho que tá aí, ajuda. Aqui, ó. A gente está na região que pode gerar uma compra. O que, que a gente veio fazendo? Esse movimento aqui, ó, veio nos 50, veio nos 50 aqui, negou romper. E aí, por que, que eu já estava esperando? Por causa da região. E aí, hora da negação do fundo. E onde que gerou a venda assim, um pouco mais rápido? Dava para comprar no 4? Dava para comprar no 4. O problema é só que ele faltou um testezinho ali. O que aconteceu no 2 minutos? Ele violinou e fechou para dentro. A negação já aconteceu no 2 minutos. Então, eu só me antecipei. Aí, esse cara testou de novo os pontos que ele deixou de negação aqui. E aí, eu bati a compra nele, tá? Então, o que, que a gente tem? Tem uma quebra de movimento, né? Uma falha de Fibo e aqui uma negação no ponto de entrada. Só isso. Você entrou no 3 mesmo? Foi no 3. Ah, faltava poucos segundos, então, né? Tava para acabar já. E o toque no gatilho do 60, né? É relevante isso, também, né? Isso, com certeza. Tá aqui, gatilho, né? Gatilho número 3 lá. Isso. Beleza. Valeu. Fala, Diego. Boa noite, beleza? Boa noite, meu amigo. Tranquilo? Deixa eu tirar uma dúvida contigo aqui. Ah. Você entrou pelo 2 minutos ali, o 7 está abaixo do gatilho de 60. O 7, o candle 7 do 2 minutos, ele fechou devolvendo, mas ainda assim abaixo da linha lá, depois até mais grossa do 60, correto? Certo. Nesse caso aí, é porque é o 2 minutos. Se fosse no 5, se aquele o gráfico de 2 minutos fosse os 5 minutos, você também faria essa compra ou não? Engraçado. Esse vídeo que eu acabei de colocar do dólar acontece justamente o que você falou aí. E eu até falo isso no replay, depois, se você tiver tempo, você vai assistir. Que é o seguinte, isso aqui para mim ainda não vai servir como resistência. Está servindo como suporte. Mas, por exemplo, se nos 5 minutos... Ele passa, né? E fecha um candle aqui. No próximo, eu não vendo por conta disso aqui, não, tá? Agora, se ele rompe, bate, o outro também segura, aí começa a ficar top. Aí ele vira um suporte. Mas por que que de cara, assim, para mim ainda não é suficiente? Porque no tempo de 10, no de 15, pode ser só violinado ainda. Entendi, mas se fosse no 5 também, você pensaria da mesma forma, então, porque você ainda não consideraria como uma resistência. Sim, só que para eu comprar, o que eu esperaria? Ele voltava para cima da linha, acontecer a negação, né? Porque ele vai estar rompendo, então eu esperaria um candle fechar de novo, mostrando que foi só uma violinada, para eu poder comprar na negação dele, tá? Não, sim, mas eu digo... Nos 5 minutos aí, você também, se você pegar esse gráfico aí do 2 e colocar aí no 5, você também compraria, certo? Ah, sim, sem dúvida. Entendi, tá certo. Valeu, obrigadão. Nada. Diego, não tô vendo sua linha preta, você não colocou? Gente. Não, eu não coloquei ainda, vou pegar ela aqui para... Ó, pegou. Chegou no 50 de novo, que é a máxima do dia, né? Nossa, se eu arrumar a fibra aqui, ó. Já testou, agora é uma hora boa para colocar a linha preta, né? Vou colocar aqui.
O que que é a linha preta? Ah, é só de acompanhamento. Deixa eu... O detetor de níveis? Isso, isso. Basicamente isso. Olha lá, só para mostrar o rompimento. Olha lá, não rompeu, né? Preciso vender nesse candle? Não preciso. Tá? Porque pode ter sido só um teste, né? E aí esse cara ainda pode subir aí. E o fato de ter fechado acima de 50 também, né? É. Ele, querendo ou não, ele veio de rompimento ali. Espera mais um pouco aí. É. Nesse caso, é mais forte ele ter negado a máxima do 1 ou o fato de ter fechado acima do 50%? É, de ter negado a máxima do 1. Negado a máxima. Show de bola. Valeu, Diego. Porque a máxima do 1 virou o meu ponto de 50%, basicamente, né? Consegue entender? Tá. Porque aí não é só a linha figurativa ali, né? É uma região, na verdade. É, aqui virou o meu 50%, ó, e ele está respeitando, né? Então, o que que pode estar acontecendo? Ele querer fazer realmente isso aqui de novo. Tá. É, Carla, mas se ele botar a fibra na máxima do 105 lá, ele não rompeu, não. É, pode ser. Ah, sim. Lado. Na verdade, pode ser também, é verdade. É, é verdade. É, aí tem a máxima do 199. É, mas o mais, por isso que eu tô falando, o mais importante é a máxima do 1. É, isso aí. Não entendo mais do 1. Maravilha. É igual tem os caras que olham 50% puro. Igual o Ariel sempre falou, 50% para mim é um ponto de parada. Isso. É mais uma referência. Isso. E fica vago, né? Às vezes fica vago. Isso. Perfeito. Tem cara que olha 50% como para fazer parcial, né? Mas para entrar ele precisa de algo a mais. Uhum. Igual agora aí nesse ponto aí, né? Verdade. Isso, exatamente. Aqui é o que isso aqui? O que que segura esse preço nesse 50%? Não. Nada, né? A linha dos 60. É bem isso mesmo. Aí, tem que esperar ela lá. A mínima do 4, que startou a subida. É, pode ser. Aí seria aqui mesmo. Esse ponto, a mínima que ninguém rompe aí. É. Vou colocar mais alguns tempos gráficos aqui, porque às vezes vocês gostam de ver, né? Não sei se o Juninho tá aí, se o Juninho tiver, eu coloco 10. Acertou. Ah lá, sangue. Vou colocar o 10. Ó, o 10 já rompe. Ah, tá tudo rompendo aí, né? Ó, já testou o rompimento do fundinho. Aí fica em confluência, né? 2, 5 e 10, né? É, fica até mais sentido, né? 10 ficou até legal pra vender o 10, ó. É, o 10 ficou. Fechou lá certinho, né? A força que ele foi. Dando continuidade ao primeiro Kendo. Verdade. Ó, buscar esses pontos aqui no 60, né? Porque tá descendo igual, tá escorrendo. Ô, Diego, dava uma vendinha no 12 ali, né? De 2 minutos, não dava no teste ali? É, o problema é que faltou um empurrãozinho de teste aí, né? Ele negou. É, aqui deu, né? Realmente. Isso. Podia ter tentado. 12 é o qual nos 5 minutos, Diego? O 12? É, o 12 do 2 é o qual? O 12 vai ser o 5 trabalhando. Ah, tá. Nesse careca aí. Testando pra cima. É, pode dar alguma coisa, né? Então, no 2 acho que vai continuar subindo, galera. Pode ser confirmação de rompimento com negação ali. Esperar mais um pouquinho, esperar esse candle aí. Tá no jeito aqui. Ó, vou arriscar aqui. Comprinha. Bater venda já virou compra já. Ó. Tentar pegar até os 50 aqui. Ah, tá. Tá precisando em compra? É agora sim. Depois que ele fechou, sim. Eu tava querendo vender, porque pegou 2 minutos lá, ó. Achei que também deu pra de parar na queda. É, só que só até aqui, ó. Até ele pagar aqui. Se não pagar, eu já vou até arrastar. Candlezinho Ariel negando aí o último rompimento. Vamos ver se paga até os 50. Vai pagar.
Legal, ótimo, ótima visão. Diego. Oi. Por favor, repita essa compra bem, que eu não entendi, não. Vamos lá, vamos lá. É que essa aqui foi meio trecheira mesmo. Deixa eu dar um zoom aqui para vocês. Onde que é o alvo de 50 da negação, galera? Não é 50%? 50%. Certo. O que aconteceu aqui? O nego não negou esse rompimento? Negou. Deu alvo, não tinha dado alvo no 50? Na mínima do 3 aqui? Não, tinha não. Não é um candlezinho Ariel, ó? Faz pullback nele mesmo, ó, lá no 2 minutos, ó. Só por causa disso, tá? Entendi. É, cara, o cara entende aqui, mas na hora lá, o cara tem que testar bastante, estranho. Cuidado com esses detalhezinhos aí, ó. Tá tendo negação. Se tá tendo negação, ele vai continuar andando. Contra, né? Primeiro porque tu tá pensando em venda, né? Eu tava pensando em venda no 10, tá? Sim, concordo. Concordo. Pelo padrão que ele deu um 2 minutos lá, vendido não é tempo também, não. Mas ele deu continuidade ao Kendo 9, fechando assim. Aí que aconteceu. Quando eu comecei a bater nele ali, ele tava confirmando, possível confirmação de rompimento com negação aqui, ó. Aí fechou segurando, então esse cara poderia subir. E aí foi a hora que fechou aqui. Então dava para pegar pelo menos até onde? 50 ou o topinho aqui, ó. Ó, a máxima dele. Legal, show. Agora tem que ver o que ele vai arrumar aí, né? Porque aqui agora, sim, ele já pode desaguar daí, né? É. O Kendo 10 vem, ele não testa a mínima do 3, né? Não testa 50. Ele faz esse pullbackzinho. Esse 11 pode rasgar o meio, os 50% aí embora. É. Ó, e agora ficou bom, porque tá negando aqui, ó. Ganhando esse 50. Ixi, ó, foi falar só. Já violinou, né? Ó. Agora espera, né? Agora eu tenho a negação, só que eu tô na região de 50. Esperar confirmar alguma coisa aí. É, no 2 minutos tá segurando a mínima do 7 lá, hein? No minuto 7, sim, isso mesmo. Tá acima ainda. O que, que pode ser isso? Confirmação, tá? Ele rompeu o que é no anterior, tá acima do 50 aqui, tá, e mais importante, né? Acima da mínima do 3, porém, né? Ele testou aqui, tá segurando, tá meio complicado. Precisaria de um movimento mais interessante para arriscar alguma coisa aí. De repente, uma violinada, se ele violina para cima para buscar uma venda, ou uma violinada para baixo para tentar buscar, às vezes, essa confirmação de rompimento aqui para subir. Então, tá meio tenso aí. Entendi. Mas fechou um Ariel ali no H1, né? Não, gatilho de venda. É, para mim é mais um gatilho de venda, exatamente. Que é essa fibra aí. Que então, o Ariel é de um pouco diferente desse daí, é? É, ele é mais um formato martelo, né? É como se fosse esse cara aqui, se fosse vermelho. Ah, esse rabichinho para cima aí descaracteriza ele ser um Ariel, né? Esse rabinho pra cima. Tem situações que sim, tem situações que não. O mais perfeito mesmo é quando ele é assim, um martelinho mesmo, né? Aí aqui aí pode nesse ser. Caso aí é um gatilho de venda. Isso. Pode startar uma venda aqui por conta disso, só que a gente está acima do rompimento. Se for pelo 60, talvez seja venda mesmo, tá? Se ele testar aqui assim, ó, pode dar venda aí. Riscar aí, né? Fez esse teste, só tem que ficar ligado com o quê? Com rompimento, né? Então, vou ficar por aqui. Agora, rezar pra ele tem que fechar abaixo aí, né? Oi. Ei, Diego. Oi. Essa linha aí do gatilho lá, como ela serviu como suporte, agora passou pra baixo, pode ser, tu olha ela como resistência, né? Sim. Ó, tava pra bater agora pelos 2 minutos, com o chute 31. Ó, no 10 teve rompimento, tá que tá meio feio isso aqui. Tá. Ixi, aí é padrão Milas aí. É, ó, rompimento e negação, hein? Tô achando que começa a dar marmita isso aí.
Mas o 10 e o 3 faz isso o tempo todo, hein? Te engana. Ah, é? Eu não tô acostumado a olhar para esse cigarro. O 10 e o 3 é te falar, eles são foda. Mas foda é o que no 3, né? Tá fazendo um pullback aí, né? Agora é frio, hein? Pode ser. E agora, considera o quê? Quebra de fibo? Rapaz, ainda acho que pode subir, viu? Ele veio dos 50. Vai quebrar bem aí, vai dar uma venda linda. A partir do momento que o 13 fechou 50%, voltou e fechou verde, cara. Ah, entendi. Você já vê como uma quebra, né? Eu entendo como uma quebra para cair. Fez isso, testou né? O 11, né? Isso. Testou o 11, 50% da alta e fechou verde. Se ele fecha vermelho dentro do 12, eu já penso em compra, entendeu? Aham. Uhum. Ele fechou verde, não foi. Caraca, aí quebrou 2 minutos também, ó. 2 minutos quebrou de volta. Tá, ficou bagunçado, né? A gente tá preso, ficou, na verdade. Né? Ficou uma guerra aí do caramba. Tá pior do que Rússia aí. Tá preso entre esses dois aí. Eu vou lá em cima. Se for um Arielzinho ali no 2, né? Ficou. Agora ele vai. O problema desse Arielzinho do 2 aí, que ele vem do fundo, né, Diego? Sim, sim. É, o problema é que ele já... Ó, ó. E aí? Já deu alvo no candle 9, então agora vai dar compra. É, ele deu o segundo toque de 50%, não é isso? É, porque eu segui na linha que você falou, se isso aqui foi uma quebra, esse cara tinha que ter descido, né? Foi quebra da quebra. É, exatamente. Abortaram a missão ali. Eu vou abortar aqui a missão. Em compra. Exato, eu vou abortar. Canal 10, Diego. Então. O 10 só dá certo você colocar fibo, né? Tá negando lá, ó. É. É, eu não vou esse ficar... 10 aí eu tô estranhando ele demais. É que eu gosto do 15. Mas ficou confuso mesmo, gente. Ficou uma desgraça. Eu aqui, galera, eu só vejo pelo 5, porque ninguém tá me falando mais nada aqui, só o 5. É. Arielzinho no 14, né? No Kendo a Kendo, esse 36 do 2 aí tem que cair, né? Então, só se volta aqui, ó, o baque. Tentar levar até a massa, né? Se ele tá vindo desse 50, vamos tentar romper o topo. Stop. Nossa. Exato. Vamos ver o 15 aqui, como é que tá. Nossa, boa noite, Diego. Boa noite. Você pode explicar direitinho como é que fez essa entrada que eu não entendi agora? Opa, vamos lá. Aqui, ó. Só por causa da movimentação, tá? Vamos ver. Aqui, ó. O preço fez essa pernada de baixo. Parou aqui na região de 50. Na verdade, ele já tinha até negado, né? A região de 50 aqui. Então, aqui a gente já começa a ficar meio causador em pé, tá? Deixa eu só limpar um pouquinho aqui o gráfico. Não ficar essa bagunça aqui pra você entender. Ó. Ele veio... Era para ele fazer pullback para cair. Aí ele começou a fechar acima da região, devolvendo a mínima do 3 aqui. Porém, né? Ele está respeitando essa parte aqui. E aí o que ele fez? Ele tentou cair. Então, ele entrou desse movimento, fez o pullback e tentou cair. Então, a hora que chegou nesse ponto aqui, do 50% dessa pernada de alta, ele poderia ter subido. Só que ele não subiu, aqui no candle 13, beleza? Subido, não subiu. Aí o 14 tinha que descer, não desceu, então tá me gerando a compra aqui no 15, tá? Por conta desse movimento aqui, ó. Máxima, mínima e 50%, que tá respeitando. Entendi. Será que ele, o
O 13 não é a confirmação de rompimento? O 12 era. Aí o 13 tinha que ter rompido o 12. O Diego, eu acredito que a parcial aí tu deveria colocar na máxima do 14, viu? Porque ele é um alvo dessa subida aí. Ele não vai lá em cima. É o último parcial, gatilho, né? É o último gatilho. Máxima do 14. Pode ser. O que ficou meio confuso aqui é que o 13, ele fez os dois movimentos. Tu vendeu nele, não foi? Aham. Uhum. Tu pegou a quantidade da venda nele, ele foi... E nele mesmo ele tentou voltar. Isso. Aí, como ele fechou assim, né? Vindo de 50% da alta, continua a análise. Aí o 14 tinha que cair. O 14 não caiu. Isso. Aí volta para a análise de alta. E aqui mas tinha... o 14, ele rompeu um pouquinho o 10, não? Ah, não. Mas aqui já aqui não faz nem... Não tem nem problema para mim. Ele já... De onde que ele está vindo aqui, ó? Violinando essa galera toda aqui, ó. Porque aqui, ó, se você teve rompimento, confirmação de rompimento, 13 tinha que ter ganhado aqui, tá? Não ganhou, 14 desce, desceu, até desceu, mas não fechou lá para baixo. Então, possibilidade desse voltar. Enquanto ele ficar encaixotado aqui, ó, ele está fazendo isso. Também não entendo muito mais, mas tipo, o 14 deu 50%, o segundo toque no 50%, o Diego tem uma análise aí de... Segundo toque, como é que é, Diego? Segundo toque, 50%. Segundo toque, 50%, ele precisa ir embora, né? Então. Entendi, Diego. Obrigado aí. Show. É que esse esquema de fazer movimento, dois movimentos ali mesmo é complicado, confunde a velocidade pra caramba. É por esse segundo toque mesmo aí, tem que subir, pra menos até a máxima do 14 aí. Isso. Diego, boa noite. Boa noite. Ô, amigo, tu fica olhando também se que o tá devendo um teste no 5, um gatilho, no caso? Ou sim, tu não olha muito? Sim, olha sim. Ah, tá. É, ajuda um pouco, né? O cara tomar decisão. Esses pontos que fica sem testar aí, eu tô sempre desolhando eles. É importante. Show, show. Valeu, valeu. Ó, pelo 15 minutos tem que subir mesmo, tá? Porque tá, ele fez negação ali, testou para baixo aí, roda, tem que terminar o movimento. Ah, é? Tu botou o 15 ali, né? É, ó, a negação dele. Pra... Já violinou o 2 lá. Melhorou a visão aí um pouco. Beleza. Ó, não ganhou, né? Já vai dar ruim, ó. Já violinou, galera, todo mundo ali. Esse candlezinho 5 aí do M15, sem chegar no topo, né, Diego? Isso. Pra ficar de olho nele. Uhum. Ele só fechou achando que tava forte ali, mas tava nada, né? É o tal do careca. Esses aí me pegam demais, Diego. É, isso aqui é bagunçado, hein? A pau também me arrebenta nisso aí, ó. Vai para cima, vai para baixo. Aqui não tem outro jeito. Melhor coisa é eu esperar o quê? Isso aqui. O que a gente espera aqui agora? Ó? Aqui. Só que o Diego postou um vídeo, seria para trás aí, do operando o candle de 2 minutos. Melhorou muito, é um pouco, para mim, esses rompimentos aí que... Por exemplo, aí nessa lateralidade aí do 34, 35, 36 aí, que eles não rompem a máxima, o outro tem que voltar, né, Diego? Isso. Olha lá, ó. Ó, ó. O que aconteceu aqui, ó? Vê se não é igual. Veio de lá, não ganhou, não chegou nem a ganhar a máxima. Testou e foi. Fez todo esse movimento aqui, chegou nas mínimas, não ganha. Esse cara já está testando para baixo. Possivelmente a compra. Até onde? Lá em cima de novo. Lá em cima de novo. É, vamos ver se vai dar aí. Nesse caso, você acha mais forte do que ele ter rompido 50 e 16 ter rompido 50%? Ah, não, mas agora ali eu nem dou uma moral. Agora o que interessa para mim é a máxima e a mínima ali. Talvez tenha alvo lá na linha preta de novo, né? Talvez. Não, eu só saio agora aqui, ó.
Ô, Diego, esse rompimento no 15 aí, como que você encara isso aí? Se ele tivesse testado o primeiro rompimento, eu ficava meio cabreiro ali, viu? Ah, então foi porque ele já testou para baixo. Ele já veio buscar as mínimas aqui, tá? Ah, beleza, então já deu um alvo, né? Isso, agora é lógico, ele tem que ganhar aqui, né? Senão a Zé da marmita. Eu tô aperfeiçoando isso aí, moço. Antes eu entrava vendido nesse 16 bem aí, ó. Nossa, mas 16 não, é uma venda bonita aí. Não, depois 16 fecha? É, depois que ele fecha, que ele volta pra essa linha azul aí, eu tô procurando venda, entende? No tempo menor. Tá. Não, ele não rompeu nada, pô. É. Ah, rompeu 15, pô. Não, mas... Mas mesmo assim... A mínima do 13 ali, ó. Já ficou bagunçado, mas... irmão. Mas isso a gente vê hoje, que tá descobrindo esse operacional aqui, né, cara? Mas antes, o cara queria vender isso aí. Logo que ele voltasse para testar isso aí, ó. É, mas cuidado, porque se você não vendeu aqui, você vai vender bem na região de 50% de compra. É, aí fala igual aí, ó, fica preso no meio do movimento. Igual lá em cima, lá, ó, o 4 parou, o 5 deu venda. Tu vendeu no 6, né? Daria certo. Mas aqui ele podia fazer o pullback, pô. Ah, não, hoje eu já melhorei demais. Eu não faço mais isso, mas... Ainda eu faço ainda porque eu tô iniciante, né? Mas tô vendo que tá errado já, né? Né, Diegão? Hã? É. Aquele no 5 fechou. Se tu vende no 6, o 6 podia ir lá pra testar a máxima lá. É, se aguentar o stop desse tamanho aí, beleza, né? Lembrando que você fechou um gatilho de venda, né? Ah, deixa eu dar uma olhadinha como é que tá lá. É. Essa região é, tá realmente aí. Nossa, esses gráficos tudo confusos. Diego. Oi. Já observou que quando o preço rompe a linha dos 50, um pouquinho igual aconteceu com o 16, aí o próximo tende a fazer um pullback, e aí, para tentar reverter, você pra já descer, observou né? Coisa desse tipo? Sim, isso, para descer. Sim, sim. Ô, Diego, só que aconteceu? É. Esse 18 testou a máxima, 17 não rompeu. Fechou positivo. Não pensa em vender 19, não? Então, eu ainda a probabilidade do 19 para mim ainda pode ser subir, porque ele não caiu. Se esse cara aqui era para ter subido não subiu, esse que era para ter caído, esse aqui tem que subir. Agora o que eu faço? Proteção, né? Aí que foi justamente o que aconteceu aqui, ó. Esse cara aqui fechou para cima. Por isso que a probabilidade aqui pode ser dele fazer esse movimento aqui, ó. Exatamente. Ah, vou tirar. Põe uma fibra no 16, 17, por favor, Diego. 16, 17. Aí, ó. Tá vendo que o 17 fez a mesma coisa? É, passou, né? Passou um pouquinho, tende a fazer o pullback. Aí ele pode fazer pra o quê? Subir. Isso, né? Isso. Isso. Agora, quando ele rompe... Todo o 68 aí, o 38% aí, ele tende a voltar lá embaixo para subir de novo pro back maior, né? Não no candle aí. Isso. Bom, aqui a gente teve um rompimento importante, né? Ó, agora ele pode continuar aí. Deu alvo no gatilho 5 lá. Ó, buscar a massa, né? Movimento do dia aí. Nesse caso do gatilho 5 aí, se o preço fechar dentro dele, eu só posso pensar numa venda após ele ser, ou numa compra, após ele ser rompido do outro lado, né? É, pensaria, bom, já saiu aí, tipo assim, ele teria que fazer isso aqui, por exemplo, ele respeita, deixa um ponto aqui respeitando, o próximo testa, pode dar venda? Pode. Só que você tem que estar ligado, porque se você já está vindo desse movimento todo, pode ser uma venda no ponto de parada, só para fazer um pullback, para continuar a buscar alvos, né? Que é o topo aí, de repente.
não deu, não chegou no alvo, né? Possivelmente isso aí é um pullbackzinho. Só que com esse teste aí, não dá, né? Se ele testasse aqui direto, ó, dava para arriscar uma compra direto. Até onde? Dá. Ah, não tinha dado alvo no topo ainda, né? Exato. 50% é incrível, viu, Diego? Isso é, né? Se o 17 fechasse um pouquinho para baixo ali, o corpo dele ali, e o 18 fechasse daquele jeito, já ia dar a venda. É um detalhezinho aí que realmente conta muito, tá? É. Mas se tu pega o 17, pegar depois fica ruim, fica. Se não pega o 17, eu não pego mais, não. Pega mais não, ficou feio. Deixa eu ver lá no 60. Tá acontecendo esse gatilhinho aqui. É, chegou, hein? Chegou, tocou ainda, hein? Deixa eu reforçar aqui. Ainda bem que você falou. Vamos ver o que esse cara vai deixar pra gente. Acho que vai até fechar o gap. Não deu conta. Confirmou. Mas só que já testou a máxima, né, Diego? Isso, aqui embaçou, né? Porque aqui pode ser duas coisas, galera. Pode ser confirmação de rompimento, né? A gente tem isso aqui, fechou para dentro. Eita. Porém, ele deu um alvo ali no gatilho lá de 60, tá? Então, deixa eu ver, eu acho que eu vou fazer nada aí, tá? Vou colocar aqui, ó. Tocou lá, já tá recuando, né? Fechamento de gap. Então eu não vou arriscar compra nesse cara aí, não. Vou esperar ele aí. Quem é do Ariel aí, no 5, né? Então ele pode testar aí bem, uns 50%. Eu acho que o H1 já tá quase fechando também. Mas a gente espera ele fechar logo. Falta 8 minutos. Ele fechando o próximo 500, fechando 24. É. Se ele fechar dentro desse primeiro gatilho do dia aí. Aí é venda, né? Se ele fechar assim, ele já fechou a compra, né, Diego? Se ele fechar respeitando de novo, aí eu acredito mais. Assim, eu acredito na compra. Porque o Ariel joga ele para baixo e ele não ganha rompimento aqui, então aí fica mais... Porque aí o alvo, se for cair, é aqui, né? 50% da pernada. Se for subir, é a máxima lá dos 60. É um rumo danado dele fechar para dentro desse gatilho aí. É, ó, aí agora... Ganhou... Mas atualiza a fibra lá, Diego. Acho que ele ganhou ela aí. Atualiza lá em cima um pouquinho. Ganhou. Não, não, essa fibra para mim agora nem serve para nada. Vamos ver aqui, ó. Aqui, né? Não compra esquema não, tá? É. Negou rompimento. Não, negou topo, né? Negou topo, rompeu o que no anterior. É o tipo, maior tipo de negação brabeira essa aqui, né? Então, o que acontece? Se ele testar aqui, ó, eu arrisco a venda. Ó, lá para 50. Aqui, ó. E ele tá negando esse movimento do 4 do 5 aí, aqui, né? Sim. Qualquer coisa ele pode ir até pro fundo. Sim. Por quê? Vai estar fazendo topo duplo, né? Isso aqui é massa. O cara não entra na operação enquanto não chegar no ponto que ele quer, né, Diego? Não, ali, aqui eu só entro se ele for ali. Se ele for testar ali o topinho. Com 22. O safado não vai, né, cara? É. É, rapaz. Agora esperar, né, Diego? Esperar. Se ele testar pra baixo, aí fica ruim, né? É, fica pior, né? Mas com o fechamento de 60, só pensa em venda, né, Diego? Sim. E falhou o rompimento do candle 1. Eita. O problema é que esse candle 24 aí é um candle de continuidade, né? Sim. Ainda o melhor ponto de venda é lá. Sim, sim, concordo. Aí, ó, o que pode ser essas caixinhas aqui, galera? Às vezes procurar, por exemplo, parou no 50, esse cara pode subir? Pode. Mas é de repente para fazer a quebra que eu tanto quero aí, né? Olha lá, opa, peraí. Vamos ver se dá venda aqui, ó. Isso aí.
Olha esse caiu. Share stop. Deixa eu ver essa máxima aqui por enquanto. Alvo. Continua sendo. Vou buscar aqui. Esse 50 aqui, ó. Quando fecha um gatilhozinho verdinhozinho desse aí, fica melhor ainda para vender ou não? Ué, depende, né? Nesse caso aqui, deixa eu ver só se ele negou aqui. Mano. É, pode ter negado aí. É porque mas lá no M2 ele não deu alvo lá no fundo, lá na negação do 20 e do 23. Aí o outro vermelhinho lá, 63, testou para cima, né? 63, isso. É, pode buscar lá ainda, né? Vou colocar a venda aí foi por causa da negação de topo? Foi. Para mim aí, esse 25 que deu 50%, o 26 tem que romper o topo do 25, Diego. Pode ser. Pode ser sim. Porque o 25 deu 50 porque ele foi no alvo do 16 ali no topo e negou. Certo, concordo. Aí eu considero ele como 50% e esse próximo aí tem que romper a máxima dele. Isso, pode ser sim. Só que o meu contexto, por enquanto, não mudou, tá? Porque, ó, vamos lá. Ó, peraí. Ó, fechou abaixo da mínima 22, não deu continuidade 25. Gente, é só venda, gente. Aqui, negação ó, lá do 60, é só venda. Aqui eu posso colocar mais, viu? Gente, eu também concordo que é venda aí. Pode me deixar ver, Daniel. Por quê, ó, galera? Comigo, eu tô operando, ele não desenha assim, cara. Ele já vai ver o centro, sem vergonha. Ó, é essa, lindo, gente. Talvez seja a melhor operação que a gente tenha visto aí. Aqui, ó, fundo topo devolvido, mínima do que do 22. Isso. O 26, testou a máxima 25 e falhou, continuou aqui no Keno. Pô, mesmo 27 aí, mano, pelo amor de Deus. Ó, tudo 50% que eu... 50% da baixa, que é isso, mano. Tudo que o Lu falou ali, ó, pode ser, é real, né? Mas por que eu tinha confiança, galera? Porque o preço tá vindo aqui, tá? Tá vindo do topo duplo, então eu já espero que isso aconteça mesmo, ó. Essa quebra de FIBO. Agora, lógico, se ele rompe o que é no anterior aqui, tchau, né? Aí eu preciso estopar minha operação, porque ele pode estar realmente fazendo esse movimento aí. Do contrário, ele ainda continua vindo do topo duplo, continua respeitando esse topo devolvido aqui, e agora, melhor do que nunca, ele que fez uma quebra, né? Então, a probabilidade desse preço voltar. Ele voltar para onde? Ele vai tentar romper agora o 25. Esse 25... Esse eu acho que ele tentou subir ainda por causa do pariozinho, não. Subiu com o gatilho, como fosse o alialzinho. Então, eu posso fazer aqui uma parcial. Aqui. Posso fazer uma onde era meu alvo, né? Original. E o próximo a gente tenta andar. Vamos ver. Stop, acho que né? Foi um dos melhores padrões que a gente viu durante um bom tempo, né? Foi, esse tá tudo apontando pro mesmo lado, né? Pô, muito desenhado, que você é louco, mano. 27 testou pra cima ainda. É. Se o cara tiver a paciência de ficar o dia todo esperando isso aqui acontecer, ó, é dinheiro no bolso, tá? Ó, já foi a primeira. Deixa aqui no 50 direitinho. Ô, Diego. Oi. Mas assim, o 25, ele deu dois toques no 50 para subir e respeitou já o gatilho do 22. Então, para mim, o 26 já teria que cair, eu acho. É, eu se eu não tivesse vendido no 25, eu venderia no 26, viu? É, né? É, e depois do fechamento dele, eu continuaria tranquilo. Mas o que te deu mais segurança... Pode falar aí, Miguel. Desculpa, te cortei, né? Só para o Diego botar no 10 ali, para ver como é que ficou. Opa, esse movimento. Nossa, lindo também. Mesma coisa, né? Basicamente a mesma coisa. Valeu. Fechou o verde, só que fechou aonde, né? Olha lá. Tô negando aí. É. Valeu. O que te deu mais confiança, Diego? Quando o 25 fechou... E que o preço começou a ir contra ali, é porque tá vindo de um topo. Se fosse para você considerar só uma coisa, você só pode escolher uma opção. Você escolheria que tá vindo um topo duplo? Com certeza.
Beleza. Eu sempre busco quebras de Fibo, quando, principalmente quando está vindo dessas regiões, né? Porque ele tende a parar nos 50, retrair para continuar o movimento. Uhum. Ele poderia 26 não fazer isso aí, já descer direto, né? Poderia. Porque eu já testou o 25 gatilho do 22 e ali. Isso, o topo. Exatamente. Esse, a grande surpresa foi o 26, né? Mas com o fechamento dele, continuou dentro do contexto. É, porque aquele topinho ali que ficou meio braço. Se ele não testa o topo, era fatal, né? Aí ia ficar melhor ainda. E aí, galera, ó. Se ganhar esse 50% da FIBA, é pra onde? Fundo, né? Vai lá pro fundo do 9 lá. Do 9, é. Onde pode ser o alvo? Fundo. Tem uma pergunta para você no chat, viu, Diego? Deixa eu ver lá. Como evitar de entrar comprada no 23? 20... Ah, então, o 23 é realmente, né? O que, que você poderia ter olhando aqui, ó? Vou pegar a canetinha. Primeira coisa que me chamou a atenção foi o alvo, tá? O alvo lá dos 60 minutos. Deixa eu colocar aqui para você ver. Que se o cara não tivesse... não sei quem que falou ainda, ó. Bateu no alvo lá. Eu acho que eu não teria nem visto, né? Ó, gatilhinho aqui. Não tinha sido testado, foi testado e respeitado, beleza? Aí os 60 minutos não ganha o candle anterior. Você tinha um candle que faz um pullback nele mesmo, ó. Ele vem e sobe para descer. Então, para você comprar, você tinha que pelo menos esperar o 23, né? Para ver se ia ter negação ou não, beleza? Eu até vi a compra aqui, tá? É topo rompido, ele testou, ele até chegou a fraquejar aqui, mas acabou que não teve força de continuar. Mas não continuou por causa de alvo, né? Alvo lá do 60. Mas o 23 faz igual o 26 fez o 25, ele testa de rompimento, fecha dentro da mina do 22, confirma o rompimento, né, Diego? Isso, foi o que eu falei. Aí se ele fecha de novo aqui para dentro, aí beleza, né? Aí ele tinha que voltar para onde? Por aí esse topo aqui. Bateria, por exemplo, ia fazer isso, né? Pô, aí, 26, que o 29 não chegou no fundo e o 30 violinou. Isso. Já deu o primeiro toque, já pode ser a compra, né? Já pode ser até acionada a compra aí nessa violinada. Rapaz, não tem um Lois aí até agora. Eu acho que não teve, viu? Não teve nenhum. Não teve, né? Não. Fala, Diego, boa noite. Boa noite. Boa noite a todo mundo aí. Boa noite. Beleza. Aí, ó, onde que esse preço pode voltar agora? Rompimento ou 50% do movimento, né? Já que testou esse fundo aqui. Diego, boa noite. Boa noite. O 60 lá tá fazendo o que lá? Vamos ver. Ô, Diego, ele pode cair também, não pode? Pode, porque daí se foi só um pullback o 30, né? Isso, a mínima ali do 13, 14, 15, 17 pode ser um fundo, né? Onde ele tá testando para romper fundo. E pode ser sim. Eu não entendi o que tu perguntou aí, Brunão. Eu queria entender essa pergunta. O Brunão falou isso aqui, ó. O 31 poderia descer para romper fundo. Por causa disso aqui, ó. Que ele pode ser um pullback nesses fundinhos devolvidos aqui para continuar descendo. Ele já fez isso aí em algum GP que a gente fizemos aí. A gente vimos isso acontecer. É, sim, sim. Mas isso aí eu não tinha observado, não. E tem a FIBA aí no 26, né? A máxima aí. Tem, sim. Mas aí é um fundão duplo paralelo. Esse aí é o que eu mais gosto. Fundão duplo paralelo? É, ué. Olha lá, 8, 9 e o 29 e 30. Fica lindo, hein? 29. Ah, sim. Uhum. Diego, eu estava vendo seu último vídeo ali sobre o dólar. O que você tá achando do dólar, cara? Cara, eu não opero ele, né? Eu fiz o vídeo pedido de um amigo nosso aí. Mas eu não gosto, cara. Eu não gosto do stickzinho dele, saca? Ó, vou arriscar aí, ó.
Fez a negação. Ele negou o 30, né? Isso, fez a negação. Vai cair a live, Diegão. Vai cair. Show, galera. Vai te...